E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alpe Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Cupom SONHO, 40% de bônus, 100 dólares, vai virar 140 e vamos tentar fazer um profit legal pra vocês. Guys, vou depositar na conta desse inscrito, mas o foco desse vídeo em questão não vai ser isso. Mas pro final do vídeo eu vou mostrar pra vocês algo surreal que eu já cheguei a mostrar pra vocês em outro vídeo. Porém, aconteceu uma parada, vocês vão entender. E vamos fazer o seguinte, 20 dólares, 1,58% de chance e vamos tentar 20 tiros. 9, pagou. Em 9 tiros já pagou o M4 Desolate Space. Coisa linda. Vamos mais 20 dólares. Agora vamos tentar ganhar um agente de 20 dólares. Com 1,75. 1, 2, 3. Pagou. Eita. E já pegamos 40 dólares. Isso é cupom sonho. Isso é csgo.net. Agora vamos tentar pegar uma Desert Eagle Code Red. 1,76. 1, 2, 19, 20. Não pagou. A gente aumenta para 40 dólares. Vamos atrás de uma AK Neon com 1 dólar. 1,1. Legal. 1, 2, 12, paga, paga, que a gente já ganhou 78 dólares, não entramos nem no saldo real ainda. Depositamos 100 dólares pra ele, ainda estamos com 110, entrou 140 por causa do cupom sonho. Chama, já vamos resgatando esses itens, ó. SM4 Desolate não tá disponível, vou pegar então SM4 Buzzkill, que é tão linda quanto. Ai, que profitzinho lindo, tá? Pegar essa AK, 39 dólares, e pegar também o agente de 20 dólares. Mano, uma estratégia interessante que eu acabei de desenvolver, mano. Vocês entenderam como funcionou essa estratégia? Vamos começar aqui com 10 dólares pra vocês pegarem a visão. 10 dólares, a gente tem 20 tiros de quantos centavos pra chegar em 10 dólares? A gente precisa ter 20 tiros. 0,25. Correto? Então a gente tem 20 tiros. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, paga. Você é o gênio da matemática, Saulão. Ué, nossa, na verdade é 50 centavos pra ter 20 tiros, né? Então essa estratégia dá pra dar até 40 tiros e dobrar que ainda tá bem. Caralho, então eu fiz meio que a estratégia errada e deu certo. É, o que importa é que deu certo, né? É. Então vamos colocar essa estratégia numa colocação diferente. Vamos pensar o seguinte, 10 dólares, uma Alp Fever Dream. 20 tiros de 25 centavos dá 5 dólares. Se a gente perder 5 dólares, a gente já vai dobrar o valor dessa skin. 10, deixa eu pegar já aqui a AK. Ó, a AK ainda veio Stat Track, tá? A gente dobra pra 20 dólares e coloca 50 centavos. E dá os mesmos 20 tiros. 20. Dobrou. 40. E aí a gente dobra pra 1 dólar. E dá os mesmos 20 tiros. 1, 2, 11, 12, 13. Paga! Tá lá, velho. Tá lá, velho. Estratégiazinha legal. Só que você vai sempre buscar a primeira skin muito abaixo do que o seu saldo tem. Porque aí são muitas tentativas. Só que não é tão maçante igual aquela estratégia de 100 skip heads. É uma estratégia menos maçante. Legal. Você coloca, então, tipo, se você depositou 100 dólares, você coloca uma skin de 10 pra começar. Você colocou 10 dólares, você vai colocar uma skin de 1 dólar pra começar. Mano, 20, 40, 50, 90, 130. Nós já forrou 130 dólares pra ele e ainda temos 80 dólares, sendo que o nosso depósito pra ele foi de 100. God. God.
Ah, eu devia ter ido na caixa Covert direto. Eu ia ter pego esse provérbio e ficar aqui, ó. 9,3. 5 dólares e a gente gastou 8. Tá bom. Eita caralho! Zig! O Zig é da live, pô! O Zig acabou de ganhar uma... Quê? Uma caixa? Uma tentativa? Nem fudendo. Ele só tentou uma vez. Um dólar virou uma baioneta fade de 856 dólares. Mano, que isso? Parabéns, irmão. Depois dessa eu vou socar-lhe três caixas covert aqui, é isso. Mano, que profit insano que tu acabou de lançar, meu lindo. Parabéns. CSGO.net, cupom sonho. Temos macaco a Marine de 20 dólares. Saímos com mais 32 dólares aqui. Tranquilo, lindo, maravilhoso. Depositamos 100. Levamos mais de 160. Ainda tem 12. Dá pra sonhar com uma USP kill confirmed de 17. Mano, vamos aqui, ó. 2.2. Então paga essa USP Kill Confirmed, irmão. Então paga essa USP Kill Confirmed pra tu, meu lindão. Toma-lhe. Que coisa linda, que coisa maravilhosa. Conseguimos ganhar pra ele. R$105, mais uma M4 de 82, 233, 50, 241, 43, 22, 127, mais a USP Kill Confirmed, que vale a bagatela de mais 280 reais, 1.183 reais, 237 dólares. Vou mostrar pra vocês exatamente o motivo, o conteúdo que fez você entrar nesse vídeo, muito provavelmente. Dois inscritos ontem ganharam duas skins sensacionais, que inclusive já virou vídeo no canal falando sobre. Um deles ganhou uma Alp Gangner e o outro pegou uma Alp Dragon Lore. Ambas as skins não estavam disponíveis para ser retiradas, porque o valor que estava no CSGO.net não era o valor que estava no market CSGO. Eu falei com um gringo, falei que por obrigação o CSGO.net tinha sim que passar pelo valor do site, tudo bonitinho. E o gringo concordou comigo nesse ponto. E hoje cedo os dois conseguiram retirar as duas skins sem problema nenhum. O gringo só perdeu um pouco mais de grana ali, porque teve que pagar pro vendedor um pouco a mais. Mas assumiu essa margem que era o correto a se fazer. Sendo assim, MXZ. Fala, galera. A Alp já está no inventário. Obrigado por todo o suporte, Saulo. Ele ganhou uma Alp Dragon Lore de 14.500 dólares. Factory New. E a Alp que ele solicitou no CSGO.net veio com um Crown Foil no scope. Simplesmente um Crown Foil no scope. Esse daqui foi o profit. Ele tinha... Lembra que eu contei toda a história? Ele depositou 3 mil dólares, mas graças a Deus deu certo. Em um dos tiros dele de 144 dólares, com 0.68% de chance de pegar, ele ganhou a Alp Dragon Lore de 14.061 dólares. Só que lá no market CSGO, se eu não me engano, tava por 14.500 e alguma coisa. Então o gringo deu o pulo dele lá pra liberar essa skin de 14.500 e tanto pelo valor que tava no site de 14 mil, porque não tava abrindo troca por nenhuma outra skin, porque não tinha nenhuma skin nessa casa de 14 mil dólares, e resolveu muito rápido. Esse problema deles foi ontem, hoje de manhãzinha eles já estavam com a skin na conta. E o outro foi o Mil Grau, que ganhou a Alp Gangner de 10.500 dólares. Boa noite, família. Passando aqui para agradecer ao Saulo, que me deu o maior suporte para pegar a Alp. E dizer, se você tem um sonho, corre atrás. Mas não faça tanta loucura igual eu. Tamo junto, Saulo. E outra coisa, profit é bolso. É isso. Cupom sonho. Ele ganhou a Alp Gangner e ela já está no inventário dele também. Então, guys, eu tenho certeza que o site em que eu uso, que é o CSGO.net, tem o melhor suporte do mundo nesse site de CS. Se você vende um item sem querer, é só você mandar mensagem pro suporte, que eles devolvem o item e desconto aqui do site. Nenhum outro site faz isso, irmão. Se você vender um item sem querer, eles mandam pau na sua cu. CSGO.net faz isso. Inclusive, quem me contou isso foi um inscrito. Um inscrito fez isso, contou pra mim, e eu me surpreendi por eles terem devolvido. E agora, esse suporte tão rápido pra resolver esse pequeno problema. CSGO.net, cupom sonho. 40% de bônus no seu depósito. É isso, meus lindos. Eu venho nessa. Um beijão no coração de todos vocês. Deixa o like no vídeo, comenta, se inscreve. Fui. Tamo junto, man. É nóis.